Oi, pessoal! Hoje é segunda-feira, eu vou arrumar o quarto da Lara e da Lívia e vou trazer vocês comigo. Tem umas coisas que eu quero mostrar que eu acho muito legal. Elas adoram montar quebra-cabeça. Olha só quantos quebra-cabeças que elas já montaram. Olha isso, pessoal. Elas vão montando e vão pedindo para eu não tirar, olha. Mas agora chegou a hora, né? Porque senão, ó, a pessoa que passar pela porta já vai começar a pisar em quebra-cabeça e vai estragar tudo. Aqui é o da Frozen, que elas ainda não... Ah, tá, esse aqui é jogo da memória. E ontem elas montaram esse aqui, ó, que é tipo de madeirinha. E elas montam um quebra-cabeça com mais de 250 peças, olha isso. O novo hobby das meninas é fazer pulseirinhas e colares de miçanga, olha só. Todas essas pulseiras foram elas que fizeram, olha que legal. Essa é a paleta de miçanguinha delas. Tem outra. E tem essa aqui que é de letrinhas, ó. Ainda é pra fazer pulseirinha com o nome... Pulseirinha de Natal, o vermelho com o verde fica legal, tem de pérola. Aí aqui tá uma bagunça, então eu vou organizar tudo e vou filmar com vocês. Oi, Lala. Tá escovando o dente? A mãe tá mostrando que vocês montaram todos esses quebra-cabeças aqui, não, ó. Não, todos não, porque o do unicórnio desmontou. Mas foi vocês que montaram, não foi? Uhum. Agora chegou a hora da mãe tirar. Posso tirar? Por quê? Porque a mãe vai organizar o quarto. Tá bom? Não pode. Hum? Tem coisa no chão, não quer arrumar? Quero, eu arrumo. Mas eu não quero. Olivinha, agora tu ajuda a mãe? Tu vai tirando todos os quebra-cabeças e colocando na caixinha? Tá, mamãe, que eu quero mostrar. Tá. Tá, então eu vou guardar os que tu não tá. O resto ela pode guardar, olha? Vai ser um trabalhão. Gente, vira. A Lara fez um diário. Olha que criativo. Podem ver. Não pode ver o que escreveu? Não. Ah, tá. Só tá escrito ali, diário da Lara. Aí aqui, quem são, filha? A primeira mãe, a segunda eu, o terceiro pai, a quarta é a Lívia. Olha que legal, até a chavinha ela fez, que criativo. E a pulseirinha que ela fez, ó. Escrito... O que tá escrito ali? Lara. Lara! E agora eu vou guardar os livros, que tá tudo bagunçado aqui em cima. Já vou aproveitar para mostrar para vocês. Olha aqui. Esse aqui é o livro da Barbie, que tem vários livrinhos dentro. Já é bem para bebezinho, né, Lara? Esse aqui. Não, não é não, ó. Ele tá em letra caixa alta, dá para te ler esse aqui, Lara. Caixa alta, deixa eu ler. Uhum. Aí tem esse aqui que é muito lindo, esse livro da Alice no País das Maravilhas. Olha só, gente. Olha, tudo abre. Tudo. Ai, a Lara vai mostrar. Nossa, esse livro é muito show. Quem foi que deu pra vocês? Ah, a madrinha tá livre. Foi. Uhum. E ela também deu outro livro. Foi, ela deu muito. Aqui, gente. Aqui. Tudo abre. Aqui. Tudo aí não abre. E aqui, ó. Aqui abre. Olha. Ai, gente. Que legal. Gente, vem aqui ver. Tem aqui, a mãe já gente. Vai aí. Aqui. Ah, assim. Aquela vira gigante, né? É. Tá escrito puxa. Aqui nada abre. Aqui. Que isso?
pare. Se você sentir o seu queixo bater nos seus pés, pare. Daqui assim. Que legal. Puxa de novo. Ele fica invisível. Que legal. É. Adoro essa parte. Ele trava um pouquinho. Gente, eu vou procurar o outro livro que a madrinha me deu. Vai procurar? É difícil, gente. Aqui por baixo. Gente, eu não achei. Que a madrinha me deu, mas eu queria só pegar um adesivo. Aqui abre, gente. Calma. Vamos. Caneta. Tá aqui, filha. Caneta azul. Caneta. Gente, esse quebra-cabeça, ele é duro. É por isso que dá pra pegar ele na mão, olha aqui. Guarda na caixinha. Sabe qual é a caixinha certa? De todos eles? Agora eu tô filmando a lixa. E agora ela tá desmontando os quebra-cabeças. E tinha ficado um tapete. O da Mônica não deu trum. Ele levou, sabe quantos minutos, gente? Só 30. Porque é muito facinho. 1 minuto, não segundos. É, minutos. Olha só. Então é um monte. A Mônica com cebolinha abraçada. Esse é o livro de das crianças que a mãe me deu. E esse do Lucas Neto, eu também ganhei um dia das crianças que a mãe me deu. Ficou muito bonito esse livro de cabeça da Mônica. Que gente, olha só essa blusinha da Lara, que linda. Mostra aqui, Lara. Muito bonita. É da chinchila. A gente comprou lá nos Estados Unidos, olha só. Que cor vocês mais gostam? Da cinza ou da dourada? Qual que tu mais gosta, Lara? Eu gosto da dourada. Da dourada? Olha só como é que fica. Lara, pergunta pra mim. Qual que a Lívia mais gosta? A cinza ou a dourada? Dourada. Quer dizer, a prateada, né? Acho que tá chovendo. Tá chovendo. Olha ali na piscina. Tá chovendo, gente. Dá pra ver? Então, pessoal, as meninas já foram pra escola. E essa foi a rotina da manhã de uma segunda-feira. Espero muito que vocês tenham gostado. Deixa um like nesse vídeo pra gente gravar mais rotinas pra vocês. Um beijão e até o próximo vídeo. Tchau!